Em Família, com Isabel Salgado. Toda terça, 9h30 da noite. Quer me dar um quartinho dela, tá? Não, oh, não, mamãe já vem. Oh, papai, cadê o papai? Papai da velha, é? Não, oh, papai vai chorar também. Cadê a Pepeta? Ih, não quer a Pepeta? Ô, oh, tá brigando. Ih!